Olá, meus amigos, estamos começando mais um Bom Dia Mercado. Nessa quinta-feira, nós temos como principal destaque na parte da noite Flamengo e Penharol, jogo isolado da Libertadores, jogo de ida das quartas de final, primeiro jogo no Maracanã. Na Sul-Americana, nós temos dois brasileiros: Cruzeiro fora enfrentando o Libertar e o Racing. Vindo visitar o Atlético Paranaense em Curitiba. Na Liga dos Campeões, nós temos seis jogos, alguns muito badalados, outros nem, outros nem tantos, né? A Atalanta pega o Arsenal, na Itália, temos o Atlético de Madrid na Espanha contra o RB Leipzig, na França, o Mônaco pega o Barcelona e temos final e Leverkusen também tem o Benfica fora de casa contra o Estrela Vermelha e o Brest contra o Sturm Graz são outros jogos que a gente pode complementar tá bom no nosso planejamento que eu fiz aqui a gente vai falar sobre a maioria dos jogos da Champions e também os jogos da Libertadores e Sul-Americana, e deixar o Campeonato Brasileiro da Série B um pouco mais como algo complementar, porque ele vai bater horário com os jogos da Libertadores e Sul-Americana. Então, meu foco hoje são nove partidas, né? A gente vai começar mais ou menos ali 1h45 e você pode ir até as 23h30, tá? Esse vai ser o novo formato que a gente vai utilizar por aqui. Eu utilizo muito ele no pós-planejamento. Para quem assina o clube de membros, a gente tem o pós-planejamento e eu faço mais ou menos desse jeito. Então, eu vou trazer também desse modelo para a gente saber mais ou menos o que a gente vai conversar de planejamento e mais ou menos ali o seu, a sua programação de trabalho, seja que você quer ficar aqui é, todo o jogo, né? acompanhar todos os jogos e todos os horários. Na maioria das vezes a gente não consegue acompanhar tudo, tá bom? Meu nome é Theo Borges, esse é mais um Bom Dia Mercado, nosso planejamento diário sobre apostas e trade aqui no YouTube. E eu espero conseguir te ajudar a fazer o melhor planejamento possível para essa quinta-feira de Champions, Libertadores e Sul-Americana e também outros campeonatos complementares, dia 19 de setembro. Bom, vamos começar o nosso planejamento com a Liga dos Campeões. Antes disso, eu vou pedir para você deixar o like nesse vídeo se você puder. É uma ajuda simples que você faz e o YouTube já entende que é um conteúdo legal e divulga para novas pessoas. Também fica o convite se você não é inscrito nesse canal, assista o conteúdo até o final se você gostar, o convite Continua de pé para você se inscrever por aqui. Não adianta também te convidar e você não curtir. Uma análise feita aqui no Bom Dia Mercado ela é um pouco mais profunda, né? principalmente em dias de Liga dos Campeões, de Libertadores. Então eu não vou cuspir aqui para vocês palpites. Tanto é que você não está vendo aí no título escrito isso. Né? A gente vai comentar sobre algumas possibilidades. Mas eu não quero que você interprete isso daqui como algo raso, tá? Eu quero te dar informação para que você consiga trabalhar da melhor maneira possível, seja no live, seja no pré-live. Perfeito? Para que você tenha munição para poder chegar lá e fazer por conta própria, certo? E óbvio, não esquece de participar também aqui nos comentários, porque é um planejamento nosso. Esse aqui é o, é o meu planejamento. Estou vindo aqui fazer exatamente o que eu faço no offline. Só que eu decidi fazer online desde 2019, que o BDM foi criado. Né? Então eu faço ao vivo. Só que ao vivo, no caso, não, né? Porque a gente faz corte para não ficar muito grande. Mas é o meu planejamento. Estou aqui me preparando para o dia. De quinta-feira, assim como você. Então, assim como eu estou passando informação para você, eu quero que você também mande informação não só para mim, mas para as outras pessoas que participam aqui dos comentários. Fechou? Então vamos lá. Como eu falei para vocês, eu vou usar aqui ó, o meu escopo de trabalho que eu uso no pós-planejamento, que é os vídeos que eu faço praticamente toda semana para quem é do clube de membros. Que a gente faz uma recapitulação do que foi planejado, do que deu certo, do que não deu, de quais equipes se surpreenderam a gente. Não. Isso é legal porque você vai. Aprimorando cada vez mais as suas metodologias. Então, se você não é membro desse canal, além de outros benefícios, você também tem acesso ao pós-planejamento semanalmente, tá? Vamos começar. Você está vendo aqui que são nove partidas que eu vou me focar no dia de hoje. E aqui eu já, eu já explico para vocês como é que eu, eu gosto de organizar. sou um cara metódico. Mas como é que eu gosto de organizar o meu dia? Primeiro, eu gosto de colocar algumas informações importantes aqui dentro. E a gente vai conversar sobre elas, mas eu também gosto de deixar um alerta. Está vendo que aqui está com uma cor vermelha, né? Eu faço isso aqui pelo Notion. Eu sei que pessoas vão me perguntar como é que eu faço. Eu utilizo o Notion, que é uma um site para poder organizar essas coisas. E você pode perceber que a maioria dos jogos estão em vermelho. Por quê? Tem jogo no mesmo horário. Só o jogo do Flamengo ali embaixo ele está cinza, porque é um jogo único. É um jogo que não vai encavalar. Né? Mas quando eu tenho jogos no mesmo horário que eu quero manter o meu foco, eu já tenho um sinal de alerta, é uma preocupação. Tá? Então, por exemplo, Final de Leverkusen, Estrela Vermelha e Benfica são 1,45. Eu já sei que eu tenho que tomar cuidado. A mesma coisa vale para os jogos das 16 a mesma coisa vale para os jogos das 21 e 30. Então, se você é um cara ou uma... Mulher que tem mais foco num jogo só, eu te aconselho a fazer um filtro ainda maior. Eliminar os jogos do mesmo horário e ficar somente com um jogo em cada horário. Aí você consegue enxugar, por exemplo, se você fizer um jogo. Às 1 45 um jogo às 16 um jogo às 19 e um jogo às 21 e 30 você só vai fazer quatro jogos no dia. Aí ah, se eu perder a oportunidade num outro jogo, bom, aí já é outros 500, né? Mas pelo menos você fica com mais atenção. Tem gente que prefere tentar fazer de tudo. Eu já fui desse time, hoje talvez eu seja um pouco mais seletivo, ok? Mas a gente vai falar sobre a maioria desses jogos que estão aqui na tela. Vamos começar com o final de Leverkusen. O Leverkusen foi o campeão da Bundesliga no ano passado, também o campeão da DFB Pokal, na Copa da Alemanha e agora também campeão da Supercopa da Alemanha contra o Stuttgart. Leverkusen não começou de uma maneira espetacular o campeonato, já conheceu a sua primeira derrota na temporada, mas sim é uma equipe muito muito boa. Eu acho que o grande mérito do Xabi Alonso foi ter conseguido manter a maioria dos jogadores, né? Se a gente olhar para a escalação do Leverkusen, é uma escalação muito parecida com a temporada passada e muito provavelmente ele vai manter o mesmo escopo de trabalho, tá? O Feyenoord que foi, se não me falha a memória, o vice da Holanda no ano passado. Ele perdeu o seu treinador, o Slot, que estou se... chutando aqui, tá? É uma informação que está na minha cabeça. Eu acho que é isso mesmo. O Slot foi pro Liverpool, né? Então o Feyenoord, obviamente teve uma mudança de liderança. Utilizando o nosso PDF de apoio, a gente consegue perceber que o Leverkusen fora de casa já fez duas partidas e já venceu duas. Deixa eu dar uma olhada contra quem foram essas partidas aqui na Alemanha. Foi um 4 a 1 para cima do Hoffenheim e um 3 a 2 para cima do Borussia Mönchengladbach também teve uma classificação aqui na primeira fase da DFB Pokal, tá? Então, começou relativamente bem fora de casa o Leverkusen. Tomando gol, tomando gol, mas começou relativamente bem fora de casa. Já o Feyenoord fez apenas uma partida e empatou contra o Willen, tá? 1 um a 1 um. Então não foi um início de temporada espetacular do Feyenoord, mas é apenas um jogo também de contexto. O outro jogo que ele fez aqui foi um 2 a 2 contra o Groningen, tem aqui um empate contra o Rotterdam, uma vitória contra o Zolo, é, venceu a Supercopa da Holanda, enfim, não, não foi espetacular, mas também não vem perdendo os jogos, tá? Das anotações que eu fiz aqui no Notion, o Feyenoord não perde a cinco jogos, não são grandes vitórias, não teve, sei lá, só, acho que só teve uma vitória contra o Paxo. Sofreu gol nos últimos sete jogos. Então é uma equipe que vem sofrendo com frequência. O Over 2,5 em cinco das últimas sete. E o ambas marcam em seis de seis. Olha que legal a informação, 6 de 6. O Leverkusen ele teve o over 2,5 em 4 das últimas 5, ambas marcam em 8 de 9 e foi o primeiro a marcar em 5 das últimas 5. Esse ambas marcam e esse over 2,5 me chama atenção, então, porque o final de ele marca e obviamente se deixa marcar tem sofrido gol. E a equipe do Leverkusen também é uma equipe com alto índice de ambas marcas. Então, de novo, não é tip, mas a gente tem uma alta expectativa aqui de uma possibilidade de ambas marcas, né? E também de um jogo com pelo menos dois gols. Não duvido, Ambas Marco que está com uma cotação baixa. Eu te aconselho buscar uma cotação mais elevada. E o over 2,5 também está com uma cotação horrível. Espera melhorar. Isso aqui é a cotação para a gente evitar e trabalhar no ao vivo com uma cotação mais elevada. Fechou? Essas são as minhas expectativas. Agora, esse 1,65 do Leverkusen. Ele tem muito da temporada passada aí, tá? Eu não sei se eu abraçaria o Leverkusen de início na Champions com essa odd, na Europa League. Se eu não me engano foi Europa League, né? Ou Conference League. Eu não me lembro, acho que foi Europa League. Foi Europa League porque a final foi disputada contra a Atalanta e a Atalanta deu um baile no Leverkusen. Na Europa League, o Leverkusen não começou bem a competição. Ele estava tendo sempre que recuperar resultados, teve que virar jogos. Então eu tomaria um pouco de cuidado. Como eu falei nos últimos planejamentos, é o início dessa Champions. Quer ver ó, o jogo do Real Madrid? O Real Madrid não teve facilidade contra o Stuttgart não, tá? A, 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 a odd do Real Madrid era 1 30. e 30. o Stuttgart começou bem. Deu trabalho para o Real Madrid, chegou a empatar o jogo. O Real só foi fazer o gol ó, lá no finalzinho. Tá bom? Então eu tomaria um pouco de cuidado aqui. Acho que dá pra gente colocar como um favorito que pode se complicar também. Lembrando, isso não quer dizer que eu não acho que o Leverkusen vai vencer. Eu acho que ele é mais técnico que o Final. Tem uma continuidade de trabalho, uma progressão de trabalho, diferente do Finald que perdeu o treinador, mas. É o início de uma nova competição, tá bom? Então toma um pouco de cuidado por aqui. Estrela Vermelha e Benfica. Deixa eu ver o que a gente tem de informação aqui do Estrela. Primeiro, o Estrela, ele é o líder da Sérvia. Se eu não me engano, são sete jogos, seis vitórias e um empate. Obviamente, o nível técnico de Sérvia e Portugal talvez seja um pouquinho diferente. Né? O Benfica ele é favorito fora de casa. Talvez não, ele é diferente. O Benfica é favorito fora de casa, mas o Benfica ele não começou tão bem jogando fora. Se não me falha a memória, jogou contra o Moreirense, que foi um empate, e teve o Famalicão, que foi uma derrota. Então o Benfica não começou bem fora de casa na primeira liga. No resto, acabou vencendo a Santa Clara por 4x1. Ele venceu o Estrela em casa e também venceu o Casapia. Então o problema do Benfica tem sido fora de casa. Tá? O Estrela no PDF de apoio, a gente consegue perceber, ó, marcou 12 gols, 12, em quatro partidas disputadas, média de três gols por jogo, sofreu menos de um gol por partida, isso é muito bom. O Benfica sofreu mais gols do que marcou. E olha que Moreirense e Portimonense, que foram os adversários do Benfica. Não, Famalicão, desculpa. Moreirense e Famalicão. Cara, se a gente for comparar, Estrela Vermelho provavelmente é um time melhor do que essas duas equipes com todo o respeito. Então, Benfica, na minha opinião aqui a gente já tem que tomar um pouco de cuidado, para mim é um favorito que pode se complicar. Tel, você diz isso porque o Benfica ele é ruim ou porque o adversário do Benfica ele pode surpreender? Porque o adversário do Benfica pode surpreender. O Benfica não tá numa fase péssima. Ele está vencendo em casa, é um início de temporada mais turbulento, verdade, mas não é por isso que eu desconfio do Benfica. O problema aqui é o adversário. Eu prefiro valorizar a força do adversário que vem num momento muito bom, tá bom? Então toma um pouco de cuidado com isso. O que eu fiz anotações aqui no Notion? Vamos lá. Lembrando o mesmo horário, hein? Cuidado. Líder invicto do campeonato serve com sete jogos, seis vitórias e um empate. O Estrela venceu os últimos três, não sofreu gol nos últimos três e foi o primeiro a marcar em seis de sete. O Benfica não perde a quatro jogos, mas a gente sabe que... Teve aquela derrota para o Famalicão e aí depois venceu em casa e empatou fora com o Moreirense. Enfim, não tem tantas informações assim, mas eu tomaria cuidado. O Benfica, do que eu pude ver aqui no PDF, ele sofreu uma média de um gol e meio por jogo. Ficou sem sofrer gol em nenhum jogo. Ele sofreu nos dois jogos fora de casa. O Estrela ele vem marcando primeiro com bastante frequência. Eu não acho que esse ambas também seja ruim, tá? E a cotação é que é ruim. Acima de dois eu gosto. Vou colocar como uma possibilidade também, tá bom? E para mim é um jogo para correção de preço. Se você é um trader aqui, assim como o Leverkusen também, a gente pode colocar isso, né? Mas é um jogo para correção de preço porque o Benfica pode não começar tão bem e a saúde do Benfica pode vir a corrigir, fechou? Mônaco e Barcelona, aqui a gente já vai entrar nos jogos às 16 horas, que aí tem uma cacetada de jogo ao mesmo tempo, lembrando, se você é uma pessoa mais perfeccionista, tem mais dificuldade para ler jogos ao mesmo tempo, escolha um jogo só, não falta jogo bom, tem bastante jogo bom, tá? Mônaco e Barcelona, Barcelona começou muito bem, Campeonato espanhol, já líder isolado, né? Se a gente pegar os últimos jogos aqui do Barça, vitória contra o Girona, vitória contra o Valladolid, goleada, né? Goleada também contra o Girona, vitória contra o Valecano de virada, vitória contra o Bilbao e vitória contra o Valência de virado. Barcelona teve que virar alguns jogos nesse campeonato espanhol, mas é um belo início do Hans Flick, um time bem agressivo do Barça. O time do Mônaco também vem muito bem, obrigado. Teve um amistoso contra o Barça que ganhou de 3x0, mas a gente vai ignorar esses amistosos. Começou na França com uma vitória contra o TCN, uma vitória contra o Lyon, empatou com o Lan e o Lens e venceu o Alcher. Também acho que é assim que se pronuncia. Tô sempre tentando aprender pronúncia, tá? Não é uma tip boba aqui o Monaco. Não é toco o Barcelona tá com o mais alta. No PDF de apoio, o Monaco em casa venceu uma, empatou outra, não falhou em marcar em nenhum jogo. Porém, uma média de um gol por jogo só. Não é uma equipe assim tão goleadora. O Barcelona fora de casa venceu todas, marcou oito gols e sofreu uma média de um gol por jogo. Não deixou de marcar em nenhum jogo. Então, sim, se você vem com uma expectativa de que o Barcelona pode sofrer, ele pode mesmo. Só que o Mônaco não tem sido tão goleador. Mas ele tem marcado uma média de um gol por jogo também, tá? Me chama até uma atenção para a gente já pensar numa possibilidade aqui de pelo menos dois gols. Essa odd deve estar uma merda, tá uma merda. Ó. Tá uma merda. Então, se for para trabalhar isso daqui, que seja no live. Em relação a informações que eu anotei aqui, o Mônaco não tem derrota em cinco jogos cinco jogos sem derrotas foi o primeiro a marcar em todos os últimos cinco. Então, é uma equipe de iniciativa. O Barcelona venceu os últimos cinco, teve o over 2,5 em 10 de 10, e ambas marcam em 8 de 10. Então, é uma equipe que. Gosta de sofrer, gosta de marcar o tal do Barcelona. E o Mônaco já é uma equipe que também gosta de marcar e tem marcado com frequência, mas não é goleador. Então, se for para esticar a corda no máximo 2,5, um mas não com ódio bosta. Vamos pensar numa modzinha um pouco mais alta, tá? Como o Mônaco vem saindo na frente com frequência e não perde a cinco jogos, eu também vou colocar aqui como um favorito que pode se complicar o Barcelona. Atenção! Você que está me acompanhando a primeira vez, eu não estou coçando a bola. Não é essa que você tá pensando, tá? É aquela bola de cristal lá ele. Eu não tô esfregando a bola de cristal e dizendo para você que o Barcelona não vai ganhar. O favorito pode se complicar para enfiar na tua cachola que algo pode dar errado. Às vezes é o favorito que não tá bem, não é o caso do Barcelona. Barcelona, ó. Tá bem demais. Mas o Mônaco está bem demais também no Campeonato Francês. Sei que tem um nível de enfrentamento diferente na França e na Espanha, mas o Mônaco está bem. Então vamos dar um crédito pro Mônaco e vir com um pouquinho mais de pé atrás do Barcelona. Para você que é um Panther tenta buscar uma cota, uma ódio um pouco mais elevada. E se você é um trader, ó, olho! No jogo, Barcelona pode não começar tão bem, então não precisa abraçar o Barcelona logo de início. Vai devagar, deixa o Live te mostrar, tá bom? Usa o tal do benefício da dúvida, fechou? Mas para mim é um jogo onde o Barcelona, tecnicamente, ele é melhor, porém ele pode se complicar. Dá para trabalhar correção de preço, claro. Barcelona não começando bem, a cotação do Barcelona tende a subir. Atlético de Madrid e Leipzig. O Leipzig falhou feio no último jogo contra o União Berlim ao perder um penal. O cara que eu tanto elogio, o Openda, acabou perdendo o pênalti. Eu ziquei o menino, mas ele está muito bem na, na temporada. Vai enfrentar o Atlético de Madrid, que sinceramente eu gosto demais sei que às vezes ratia e tudo mais, mas eu gosto muito do Cholo Simeone, cara, não é à toa que ele tá lá, sei lá quantos anos na frente, da... 20 anos. Pô, isso aqui é uma informação que eu queria ter. Quantos anos Cholo Simeone tem no Atlético de Madrid? Deixa eu ver. É o treinador do Atlético de Madrid desde 2011. Não, não é 20 anos, não. 2011, 2021, mil. 2000... é, quase 14 anos. É, né? Quase 14 anos. É muito tempo há muito tempo. Treinador mais longivos do mundo. Frank Schmidt do Heidenheim, desde setembro de 2007. Peter Vermes, do Sporting Kansas City, desde 2009. E, aí ah, ele aqui, Cholo Simeone, Dá pra vocês verem? Deve dar, né? Aqui, ó. Diego Simeone, desde dezembro de 2011. É o terceiro treinador mais longivo da história né? do futebol até o momento. tu louco. Óbvio, não tô falando agora, né? Nesse, nesse momento. Muito louco. Atlético de Madrid é 1,75 enfrentando o Leipzig, que não é um time bobo, para mim é um mod, ela é justa, tá? Porque dentro de casa é muito difícil enfrentar o Atlético. O Atlético é um time camaleão. Ele consegue se adaptar bem ao jogo propositivo, mas ele é ainda mais perigoso desde o ano passado o Cholo tem jogado assim, na reação, no jogo reativo, com o Lino, com o Grisman e também agora com o novo substituto do Morata, que é o Sorloff. Aquele jogador que é da Noruega, né, companheiro do, do Haaland no ataque da Noruega, que era, se não me falha a memória da Real Sociedade, acho que era isso, né? Ele passou ali para outras equipes do futebol espanhol. Mas é um jogador que, assim, é trombador, tem sua característica, costuma perder uns gols, mas é bom presença diária é bom. Eu prefiro Morata, mas é bom, tá? O Leipzig para mim, o maior destaque é o Openda, é um time bom também na bola aérea. Eu acho que o Leipzig tem também uma característica de contra-ataque, então aqui a gente vai ter duas equipes que sabem jogar de maneira reativa. Por isso que eu não duvido também de um favorito que pode se complicar por aqui. Não tô duvidando do Atlete. Tô dando crédito para o Leipzig. Então, se for buscar, se você vem com muita vontade para trabalhar o atleta, talvez uma cotação mais elevada seja melhor, tá? E não esqueça: Cholo Simeone é copeiro. Então, se tiver que segurar um resultado, se tiver que né, jogar de uma maneira um pouco mais inteligente, ele vai fazer, vai tentar buscar no coração ali. É uma equipe que se entrega até o final, mas se tiver com o resultado na mão, apesar de ser um bom time de contra-ataque, não sei se ele não pode pensar numa situação de três pontos, tá? Então, cuidado. Para mim, é um jogo um pouco mais difícil da gente pensar tanto em gols. Mas vamos ver o que eu anotei aqui, que tipo de anotação que eu fiz. O Atlético de Madrid não perde a 10 jogos, não sofreu gol em quatro dos últimos 10. E foi o primeiro a marcar em 8 de 10. Olha só, hein? O Atlético de Madrid, olha só. Venceu o Valência por 3 a 0 o Espanhol empatou 0 a 0 venceu o Girona e, num amistoso aqui, vou ignorar, né? Da Juventus. O primeiro a marcar em 8 de 10 mostra que é um time bom de proposição de jogo, que sabe se adaptar, mas que é muito letal também no contra-ataque. Já o Leipzig não perde a 6 jogos. Inclusive, o Leipzig venceu o Leverkusen, né? A gente tem que bater palma nesse ponto. Só que se a gente olha aqui para o PDF de apoio, vamos baixar aqui. Pro Atlético de Madrid, o Leipzig só fez um jogo fora. Contra quem foi? Contra o Leverkusen. Foi o único jogo que ele fez fora, além da DFB-Pokal. E ele venceu por 3 a 2 sofrendo gol. Então é uma equipe que sofreu. Nos jogos que ele fez em casa, contra o Bochum ele não sofreu. Contra o Hot Essen na DFB-Pokal ele sofreu. Poucos jogos ainda, né? Contra o Neon não. Só contra o Leverkusen que ele sofreu mais do que um gol. Não sei se eu venho... Uma expectativa de tantos gols nesse jogo, cara. São duas equipes de contra-ataque. Sabem propor, mas são melhores no contra-ataque. Se for trabalhar gols, eu acho que dois é o suficiente, tá? A não ser que saia do controle aqui, um time com 2 a 0 no placar, aí você ativa aquela cláusula de time bom de contra-ataque que pode tirar um piano das costas de pensar só em três pontos e pensar, pô, agora que eu já tô com 2x0, eu vou, vou atacar também no contra-ataque. Mas isso aí a gente deixa pro live, tá? Inclusive as odds, ó, não estão nada boas também. Então não vale a pena esticar a corda no pré-live. Para você que é um Panther que é muito trabalhar a favor do Atlético, cuidado. O Leipzig não tá de bobeira, tá bom? Cuidado mesmo. Brest Sturno Grass. Esse aqui é um jogo que eu deixaria para complemento. Já vou até colocar aqui, ó. Jogo para complemento. Eu sei que você quer que eu faça alguma análise nele, mas eu tenho pouco conhecimento sobre as equipes. Porém, o PDF de apoio vai ajudar a gente. Vamos lá. Primeiro, o Brest perdeu uma e venceu uma no Campeonato Francês. Falhou em marcar em nenhum jogo marcou cinco e sofreu cinco, por que beleza, hein? Provavelmente tomou uma goleada aqui no jogo que perdeu. Vamos ver, jogando em casa, ó, tomou cinco do Marcelli e marcou quatro no Santa devolveu, né? Fez o Santa pagar o pato. Já o time do Sturm Graz, na Áustria, para quem não lembra, o adversário do RB Salzburg, já é Red Bull Salzburg hoje em dia, né? Ele venceu uma e também perdeu uma, só que ele falhou em marcar. Em metade dos jogos já o Brest marcou nos dois. Quem foram os jogos aqui do Sturm Grass? Fora de casa venceu o Klagenfurt e aí na Copa da Áustria venceu o SV Ried. Poucos jogos, né? Tá cedo ainda. Deixa eu ver se eu fiz alguma anotação que vale a pena comentar. Só dos graça. venceu as últimas seis sem derrotas nas sete partidas. Primeiro a marcar em cinco de seis. Sofreu gol nas últimas quatro. Atenção. Mais de dois e meio em quatro de cinco e ambas marcam em cinco de seis. Dá até para pensar no cenário de gols, porque assim o Brecht também é uma equipe que tem sofrido, né? Então dá para pensar assim numa possibilidade de ambas aqui. Vamos marcar. Possível ambas marcam e pelo menos dois gols. Mas para mim é um jogo já que você pô tem que tirar um jogo aqui das dezesseis. Eu eu tiraria esse. Com todo o respeito, tá? Eu tiraria esse. Mas vamos lá, vamos para frente. Atalanta e Arsenal, pra gente fechar a Liga dos Campeões. Jogaço, né? Finalista e campeão da Europa League contra o Arsenal, segundo colocado na Premier League na temporada passada e retrasado. O Arsenal 1 80 começou muito bem na Premier League. Obrigado. Vem de uma grande vitória no, no clássico derby do, do norte de Londres, né? Gol do Gabriel, o mai como diz o Fred Caldeira, né? O Gabriel mais constante do que o, o Jesus e o Magalhães? Aliás, do que o, do que o Martinelli, o Magalhães é o mais constante. O Jesus e o Martinelli não estão numa fase tão boa. O Arsenal venceu as duas partidas fora de casa na Premier League e não foram quaisquer jogos, né? A gente tem aqui uma vitória contra o Aston Villa, que muito provavelmente vai dar trabalho para os grandes, e o Tottenham, que é o principal rival do norte de Londres do Arsenal. Então, vem muito bem, tá? A Atalanta Teve ali uma estreia disputando já a Supercopa contra o Real Madrid, perdeu por 2x0. Não foi um jogo ruim, mas Real Madrid teve a camisa pesada. Começou vencendo o Leite na Serie A italiana por 4x0, perdeu para Torino e para Inter, né? Em dois jogos sofreu seis gols e agora se recuperou contra a Fiorentina. Aparentemente, a Lukman, que estava mais ou menos ali sendo negociado com o PSG, ficou na Atalanta. Então a Atalanta vai ter o Reteg, Mateu Reteg, é Mateu? Acho que é até, que é naturalizado ali, é, italiano, é um argentino naturalizado italiano, com dupla nacionalidade, né que joga pela seleção da Itália, e agora também volta o Lukman que, por para mim é um dos melhores atacantes da Série A, tá? Tá numa fase muito, muito boa. Então, foi uma conquista pra Atalanta ter segurado ele. Vamos ver até quando vai conseguir segurar. Mas, ó, eu não discordo dessa cotação do Arsenal. para mim, o Arsenal é um excelente time. Apesar de nunca ter ganhado a Champions League, né? O City focou na Champions, mas Venceu a Premier League. O Arsenal já vem tentando disputar essa Premier League, esse, esse título da Premier vem tentando ganhar há tempos, né? Faz um tempinho que não ganha. Então, os times da Premier League geralmente utilizam esse, esse foco maior na Premier League mesmo. Porém, como o Arsenal não tem Champions, talvez esse ano, né? O foco possa ser diferente. Afinal de contas, é um novo formato de Liga dos Campeões. E a Atalanta é um adversário difícil. O Arsenal tem que pontuar fora de casa. Eu concordo com essa cotação do Arsenal, mas concordar com ela não quer dizer que eu vou botar meu dinheiro. Quer dizer que eu acho justo, tá? Você que vem para trabalhar a favor do Arsenal, não vou discordar de você, mas a Atalanta é campeã da Europa League, tá? Só isso, só isso. E o Gasperini, o gpeto nosso querido Gepeto, é chato como treinador. Já deu nó... Em times ingleses aí, para quem não lembra, hum, na Inglaterra. Hein? Tomar cuidado com essa Atalanta. Então, eu não vou nem botar como o favorito para descomplicar aqui. Eu Só vou alertar você: cuidado com a Atalanta, tá? Você que vem muito faceiro, muito assanhado para cima do Arsenal. Cuidado. Como a Atalanta é um time safado, por mais que tenha perdido o Copa Miners, eu acho que a gente pode ter aqui um ambas marcam, tá? Uma possibilidadezinha de ambas, ok? Utilizando aqui o PDF de apoio, olha só: o Arsenal marcou em todos os últimos dois jogos. Atlanta marcou no jogo que fez dentro de casa e das informações que eu anotei aqui a Atalanta sofreu gol nos últimos três, foi o primeiro a sofrer em 6 de 9. Teve o over 2,5 em 9 de 10. O Arsenal não perde a seis jogos, marcou o primeiro em 6 de 6 e teve o under 2,5 em 5 de 5. O Arsenal então puxando esse jogo mais para um under, a Atalanta puxando mais para um over. Então, talvez um over 1,5 um aqui possa ser o suficiente. Um jogo para dois gols com uma cotação melhor do que essa daqui, que essa aqui está uma cotação de merda. O ambas marcam também, poderia estar tá com uma cotaçãozinha melhor tá? Jogo para correção de preço, para você que é um trader, beleza? Cuidado com essa odd inicial do Arsenal aí, porque ele não pode não começar tão bem assim. Vamos falar de Sul-Americana e Libertadores? 7 horas da noite, o Flamengo enfrenta o Penarol no primeiro jogo das quartas de final da Libertadores. 1x42 é a odd do Flamengo. O Penharol, ele não começou mal não, tá o campeonato Uruguai. pelo contrário. Penharol, se não me falha a memória, é o melhor visitante, ó, e também o melhor time da competição. É o líder, né? 13 jogos, 10 vitórias fora de casa, 10. 69% das vezes saiu na frente do placar e falhou em marcar em apenas 8% do jogo. Muito parecido com o Flamengo como mandante, tá? Muito parecido, óbvio. Aí você vai falar para mim, Theo, se liga, né? O nível de enfrentamento é totalmente diferente. É verdade. E é por isso que o Flamengo tem essa odd mais baixa. O Penharol, para quem não se lembra, ele acabou de eliminar o De Strongest, né? Em casa ele socou 4 no De Strongest, 4x0, e depois fora de casa ele perdeu apenas por 1x0. Apenas porque jogando lá no Hernando Siles, né? Lá naquele naquele estádio da Bolívia, que é extremamente difícil. Inclusive, o Flamengo também passou pelo Bolívar jogando lá é, e o Flamengo conseguiu também, só perdeu de 1x0. Foi 1x0, né? O jogo do Bol contra o Bolívar. É. Então, tanto o Penharol quanto o Flamengo foram lá no, no mesmo estádio, o Hernando Siles, e perderam apenas por 1x0. Mas o Penharol fez um excelente jogo em casa, né? garantiu o resultado dentro de casa. Que é mais ou menos o que o Flamengo tem que fazer. né? Com muitos desfalques, o Flamengo tem que garantir o resultado dentro de casa. Na possível escalação, vamos lá. Rossi no gol, o Matheus Cunha tem jogado a Copa do Brasil. Ayrton Lucas, Léo Pereira, Fabrício Bruno e Varela. De La Cruz e Pulgar. Muito provavelmente. De Arrascaeta, Gerson e Gonzalo Plata, que foi muito bem contra o Vasco. Muito bem, quem assistiu o jogo viu. O Flamengo já inscreveu ele nas quartas de final. Michel ficou de fora por conta da lesão. E o Bruno Henrique na titularidade do ataque. O Luiz Araújo está lesionado, vai ter que fazer uma cirurgia. O Dela Cruz vai para o jogo. Muito provavelmente, né? Voltando de lesão. E Pedro e Michel também estão no departamento médico. O Flamengo nunca venceu. O Penharol em Libertadores. Estava vendo essa informação aqui. Que loucura, né? Tradição. Penharol leva vantagem contra o Flamengo em Libertadores. Que doideira, cara. Flamengo contra o Penharol na Libertadores. Em 82, 1 a 0 no Uruguai. No Maracanã, em 82, 1x0 para o Penharol no Maraca, né? Em 2019, o Flamengo perdeu para o Penharol. Por 1 a 0 também em casa e 0 a 0 contra o Penharol fora de casa. O Flamengo não conseguiu vencer o Penharol ainda em Libertadores. Obviamente, tabus estão aí para serem quebrados. O Fortaleza ontem também estava um tempão sem perder, o Corinthians foi lá toma 2 a 0. Né? De vez em quando cai mesmo esses tabus. Do lado do Penharol, não tem muita informação assim de escalação, de de algum jogador muito importante que vai ficar de fora. Mas do lado do Flamengo a gente já sabe mais ou menos quem deve entrar em campo, né? Eu gostei do jogo do Flamengo contra o Vasco, que foi um jogo organizado apesar das desfalques, mas o Flamengo teve uma desatenção muito grande, acabou tomando um gol. Vasco mereceu não o resultado, acho, mas mereceu por não ter se entregado e aproveitou o mole que o Flamengo deu para poder empatar. Utilizando aqui de novo o PDF de apoio, olha só, o Flamengo é uma equipe que ficou apenas 15% dos jogos sem sofrer gol. Então, isso aqui tem que tomar cuidado, tá? O Flamengo tem sofrido bastante gol dentro de casa. Já o Penharol, em 31% dos jogos, ficou sem sofrer. O número de gols sofridos é bem parecido, tá? Olha que curiosidade: o Flamengo ele precisa de 4,25 finalizações no alvo para marcar um gol. O Penharol precisa de 2,72. Isso significa que o Penharol, mesmo jogando talvez com um bloco compactado, se ele sair para o jogo de contra-ataque, finalizar poucas vezes, ele ainda assim pode criar muito perigo. Porque é um time que sabe jogar dessa forma. Um time, às vezes, de transição, perigoso nos contra-ataques. Primeiro tempo, bem parelho. Segundo tempo, Penharol ainda é melhor, pelo menos óbvio, lá no seu campeonato. E olha só que curiosidade: Penharol muito forte no jogo aéreo. Sete gols marcados de cabeça, cinco de escanteio e seis de fora da área. Então pode utilizar as finalizações de fora da área contra o Flamengo e, obviamente, deve utilizar o jogo aéreo também contra o time brasileiro tá esse ambas marcam a 2 e 20 ele é cabível o que, que pode atrapalhar esse ambas marcam é o comportamento do Penharol o Penharol sabe inversamente proporcional ao que fez contra o The Strongest que ele tem que ter um jogo onde ele decide, para não depender de uma reviravolta dentro de casa ele tem que levar uma vantagem ou pelo menos não levar uma desvantagem para o Uruguai, então o 0x0, um empate pro Penal 1 a 1 é excelente, né? E, obviamente, se puder vencer, ótimo. Então depende muito do comportamento. Se o Penal vier só para se defender, o Flamengo ele vai ter dificuldade para penetrar, mas o Penal também não vai buscar tanto contra-ataque. Agora, se for um jogo mais laicar, que eu não vejo assim tantas possibilidades, mas pode acontecer, porque o Flamengo também cede oportunidade. Esse ambas marcam aqui acima de 2 e 20, ele não é ruim, tá? Ele não é ruim. Em relação ao resultado final, dado a diferença técnica hoje, se o Flamengo pegasse o The Strongest em casa, o Flamengo também meteria 4 no mínimo, assim como o Penharol colocou, tá? Então, na minha opinião, o Penharol não fez mais do que a obrigação, porque o The Strongest fora de casa, com o perdão da piada que eu sempre faço, não tem força nenhuma. Agora, que o Penharol foi lá e perdeu por apenas de 1x0, isso aí foi, foi bom, né? Não dá pra gente descartar, obviamente, o peso da camisa do Penharol. Para quem não se lembra, o Penharol foi campeão cinco vezes da Libertadores em 60, 61, 66, 82 e 87, tá? Então é o terceiro maior campeão da Libertadores só. A gente aqui no Brasil fica, né, disputando. O Flamengo agora é, é tricampeão também. O Palmeiras é tricampeão. O, outras equipes também tem três títulos aqui no Brasil a gente tem essa disputa né, entre Flamengo Grêmio Palmeiras Santos São Paulo para saber quem vai ser a primeira equipe a conseguir o tetra da Libertadores e o Penharol é penta o Penharol é cinco vezes é o terceiro maior campeão da, da Libertadores atrás do Independente e do Boca Juniors então meus amigos nós estamos falando aqui de um gigante no cenário sul-americano mas, talvez nos últimos anos não seja assim também. O último título do Penharol foi em 87. Mas, ainda assim, é um time que impõe respeito pela sua tradição, tá? Ainda assim, eu vejo a possibilidade de a gente trabalhar a favor do Flamengo. Flamengo tendo presença na área... Comprometimento na recuperação de bola na marcação pressão pode ser interessante ficar de olho nesse back Flamengo para você que é um trader para você que é um punter, por conta da possibilidade do Penharol jogar recuado compactado e pelo fato dele ser perigoso no contra ataque e o Flamengo ter sofrido gol com frequência se você puder pegar um odd mais elevado eu te aconselho e não gosto de handicaps muito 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 exóticos né menos um menos dois menos três Flamengo Toma um pouco de cuidado, tá? O Bolívar, por exemplo, que também tem sua força é, dentro de casa e fora não é tão forte assim. O Flamengo venceu apenas por 2x0, ok? Então, apenas que eu digo porque foi difícil segurar os caras lá na, na Bolívia. Então, toma um pouco de cuidado. O Flamengo, obviamente, é favorito por aqui. Alguma anotação que eu fiz? Pouca coisa, né? Aqui, o Flamengo foi o primeiro a marcar em quatro das últimas 5. Penarol. Não teve muita informação que eu encontrei. Mas é isso, já falei sobre a escalação do Flamengo. É um bom jogo porque ele é o único jogo aqui que a gente vai ter tranquilidade para trabalhar sem ter ruído né? entre os outros jogos. Além disso, Libertar e Cruzeiro. O Cruzeiro, para quem não se lembra, eliminou o Boca Juniors nas oitavas e pega o time do Libertar que tem o melhor desempenho no seu campeonato como mandante. São 10 vitórias em 16 jogos, é uma equipe que falha pouquíssimo em marcar e tem uma média de 2 gols marcados por partida e não sofre tanto, tá? O Cruzeiro fora de casa no brasileiro é bem ruim. Tem que melhorar muito esse, essa condição no Brasileirão. O Cruzeiro sofreu uma, duas, três, quatro, cinco derrotas nos últimos oito jogos. Só venceu três partidas fora de casa. Uma delas foi contra o líder Botafogo. Sofreu bem mais gols do que marcou. E o time do Libertar precisa da metade de finalizações do alvo para marcar um gol, tá? Tem um primeiro tempo melhor e um segundo tempo também melhor do que o Cruzeiro. Então, não sei não, não sei não se essa dupla chance do Libertar não é. Uma boa, tá? Para você que é um Panther por aqui. Eu vou botar como correção de preço. A odds do Cruzeiro não é a maior favorita. É um pouquinho mais baixo só. Óbvio que o Cruzeiro também está focando nas Copas. Mas, cara, o Libertar não é besta. Jogando em casa um time muito chato, tá? Eu não duvido de uma dupla chance aqui pro Libertar contra o Cruzeiro, tá bom? Não duvido mesmo. Libertar é um time muito, muito chato. E ó. Marcou 10 gols, sempre foi muito forte de cabeça, né? Marcou 10 gols de cabeça e 9 de fora da área. Olho nessa bola aérea, tá? Se o Cruzeiro fosse favorito, seria um favorito que pode se complicar. Eu acredito que essa cotação do Libertar é muito alta pelo risco que o Cruzeiro vai sofrer, né? Enfrentando essa equipe. Das informações que eu anotei aqui, o Libertar vem de 3 vitórias seguidas e teve o Under 2,5 e 8 de 9. Realmente eu não acredito num jogo muito focado em gols, não, tá? O Cruzeiro deve tentar buscar um, um resultado de empate fora de casa, como fez contra o Boca. Eu acho que o jogo contra o Boca foi 1 a 1 se não me falha a memória. Deixa eu ver se eu ainda tenho essa informação aqui. Foi. Não, perdeu lá por 1 a 0 É, se o Cruzeiro perder por 1 a 0 apenas, não é um resultado ruim, dá para reverter assim como reverteu contra o Boca. Mas eu não acho que é um jogo tão puxado para gols, tá? Só acho que essa cotação do Libertar tá muito alta. Atlético Paranaense e Racing. Aqui o Atlético pega um adversário dificílimo. O Haas é um time muito chato de se enfrentar. O time do Cap não vem bem das pernas em casa. Acabou de ser eliminado na Copa do Brasil pelo Vasco nos, nas penalidades. No Campeonato Brasileiro acabou de empatar contra a equipe do Fortaleza 1 um a 1. Um. Vem sofrendo gol com muita frequência. Sofreu do Vasco, sofreu dois do Palmeiras, sofreu do deixa eu pegar todos os jogos em casa, ó, do Belgrano, do Juventude, sofreu dois, dois do Palmeiras, um do Vasco e um do, do Fortaleza. Marcou quase todo, só contra o Palmeiras que não, tá? Mas vem numa fase muito ruim. Vem numa fase muito ruim. Claro, já foi eliminado de uma das competições é um time copeiro. Então tá focado nas copas. Ainda é o foco dele aqui, eu tenho certeza. A Copa Sul-Americana, mas o Racing é um time dificílimo de se enfrentar. E se o Racing conseguir levar ou uma desvantagem mínima, ou um empate, ou quem sabe até uma vantagem para a Argentina, vai ser complicado. Tudo bem que o Atlético Paranense já eliminou um time argentino nas oitavas, jogando no contra-ataque, também é um time perigoso. Mas o Racing deve fazer mais ou menos o Atlético Paranense provar desse veneno do contra-ataque também, tá? Para mim é um jogo parelho. Não vou discordar dessa cotação do Cap. Acho que é uma cotação é, justa de 2,10. Mas o time da Atlético Paranense vem sofrendo gol com muita frequência, tá bom? Não costuma ser um primeiro jogo de muitos gols. Não vou te indicar aqui uma situação de over, pelo menos no pré-live. Mas eu tomaria um pouco de cuidado, tá? Tomaria um pouco de cuidado que o Capo tem assim, desconectado em alguns momentos do jogo, gol do Vasco já tinha dado sinal com esse cruzamento para o e aconteceu de cabeça foi óbvio, foi oportunismo, é um bom atacante, mas o Cap ele tem um volume ofensivo muito grande mas pode acabar dando espaço Tá? Tem que aproveitar da bola aérea. Tem que aproveitar da bola aérea e tomar muito cuidado porque time argentino adora finalizar de fora da área e marcar gol de fora da área aqui, tá bom? Mas é um, para mim é um jogo para correção de preço, não vou pensar em gols por aqui. Vai ser um jogo só para acompanhar mesmo no mercado ao vivo. Para você que é um Panther, eu não tenho condição de te indicar um lado ou outro. Para mim é um jogo parelho, o Racing é um excelente time, é o terceiro colocado na Argentina, enfim, copeiro também. Então, para mim, é um jogo para se trabalhar ao vivo. E se você puder e quiser fazer entradas ao vivo, como, mesmo como um Panther, eu te aconselho. tá? Nos jogos complementares, tem CRB e Ponte. O CRB, se não me falha a memória, ele não venceu nos últimos... É mais do que 10 jogos, tá? É bem mais do que isso. Então, toma um pouco de cuidado. Essa cotação do CRB ela é muito por conta do desempenho da Ponte fora de casa. Olha só, a Ponte fora, ela teve zero vitórias. E o CRB em casa... Teve três derrotas apenas, só que o CRB vem de resultados horrorosos. Olha só: perdeu para o esporte, para o Vila Nova, para o Havaí, para o Ceará, para o Amazonas, para o Novo Horizontino, para o Atlético Mineiro na Copa do Brasil, para Operário, enfim de muitos jogos sem vitória. Então, para mim, o único, a única coisa que justifica essa cotação do CRB é a má fase do adversário. Para mim, é um favorito que pode se complicar. Só que a Ponte está passando por algum problema. Você já viu isso, né? Eu já comentei sobre isso com vocês, porque a Ponte ela vem embalada morra abaixo. Depois de perder para o Amazonas, ela conseguiu perder em casa para o Operário, para Chapecoense e para o em sequência. E olha que dentro de casa a Ponte era um excelente time. Eu vou tirar esse, esse favorito, pode se complicar aqui, e vou deixar como um jogo complementar, porque está muito estranho. Ao mesmo ponto que eu não, não confio na Ponte, porque ela deve estar passando por um momento ruim, o CRB também não está nada bem. Botafogo e Santos. O Santos tem a chance aqui de dar o troco, né? porque o Botafogo foi um time que venceu o Santos lá na vila por 2 a 1 um. Só que o Botafogo, obviamente. Pode tentar complicar a vida do Santos, porque ele já venceu o Santos no campeonato e são times que se enfrentam no Campeonato Paulista. O Santos brigando aqui pelo retorno, né? Briga também ali pela aproximação com o Novo Horizonte na liderança. O Botafogo é meio de tabela dentro de casa. O Botafogo venceu quatro partidas de 12, só perdeu duas, sofre poucos gols. E o Santos fora de casa é o segundo melhor visitante. Mas ó, essa informação aqui do Botafogo sofrendo poucos gols é curioso, tá? O Botafogo sofreu 0 ponto, praticamente 0,5 gols por jogo em casa. Jogo difícil, hein? Para mim é um favorito que pode se complicar aqui, não? É? Eu acho que sim. Mas também é um jogo complementar, porque eu vou estar focado na Libertadores. Olha, eu acho que é isso. Trabzonspor aqui pode ser um jogo extra e eu acho que a gente tá bem encaminhado com o nosso planejamento, tá bom? dá para você. Ó, eu vou falar para você o que eu faria se fosse para focar. 1.45, eu faria esse jogo aqui do final com o Leverkusen, se fosse para focar em um jogo só. Às 16 horas, eu tô bem inclinado a fazer o jogo do Barcelona, mas o jogo do Arsenal vai ter muita liquidez. Sempre que tem time inglês, é um time é um jogo com muita liquidez. Então pode ser entre Barcelona ou o jogo do Arsenal Às 19 horas faria o Flamengo e às 21:30 olharia com bastante carinho para o jogo do Libertar, porque essa cotação do Libertad tá muito alta. Mais óbvio, você pode escolher fazer todos os jogos com bastante cautela. Espaço está aberto para vocês, para vocês participarem também desse planejamento, me corrigindo, complementando informações. E a gente se vê amanhã. Agora sim, se você gostou do conteúdo, fica o convite para você se inscrever no canal. E se você não deixou o like lá atrás, se puder deixar o like agora, eu te agradeço demais da conta. Muito obrigado, um grande abraço. A gente se vê amanhã e até a próxima.